grande programa igual esse, né, de grande audiência, é um programa respeitado hoje no Brasil e no mundo, abrir as portas para o desfile Garota Flor do Piqui, porque eu estou aqui não em nome, não em meu nome, seu amigo, mas eu estou aqui em nome de uma causa, e essa causa é, seu Zezé, sem demagogia, se chama o desfile Garota Flor do Piqui. Deixar uma coisa bem clara também, que a gente vem aqui divulgar em nome do evento, porque tudo que se fazem, a gente percebe principalmente aqui, claro que ninguém tem nada contra, todo mundo tem direito de fazer e pensar da forma que quiser, dizer que aqui a gente vem divulgar o desfile Garota Flor do Piqui, não é fazer mídia, nem fazer nome, para possivelmente politicagem. O que eu quero lhe dizer é exatamente que o desfile Garota Flor do Piqui, deixar bem claro que às vezes. Como a gente aqui tá numa audiência muito boa e é muito divulgado, dizer que o desfile Garota Flor do Piqui foi.